Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. São 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. A Mãe nos reúne em sua casa e somos todos acolhidos em seu amor maternal. E nesta segunda-feira santa, tempo especial da graça de Deus para nós, semana maior da nossa fé, nós temos este bonito momento de oração na Basílica Histórica. Saudações a todos os peregrinos de Nossa Senhora que estão aqui presentes, especialmente a você que reza conosco através da TV Aparecida e do portal a12.com. Unidos em Cristo com Maria, temos esta hora da graça de Deus para todo o nosso povo. E no encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar bem de perto ao nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se também com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de vida e salvação, pois ela leva toda a comunidade a Jesus. Cantemos unidos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Com Santo Afonso Maria de Ligório, doutor da Igreja, o grande devoto de Nossa Senhora e o amante da Eucaristia, rezemos. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, vos pedir perdão
por não reconhecermos, não amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, com a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja um sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos os nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. E neste momento, queridos irmãos e irmãs, nós renovamos nossas intenções diante da presença eucarística de Jesus. Hoje, nesta segunda-feira santa, dia 25 de março, dia também da Anunciação à Nossa Senhora, nós queremos rezar pela vida e pela missão do nosso querido missionário redentorista, irmão Allan Patrick Zuquerato, que completa hoje mais um ano de vida. Parabéns ao irmão Allan. Rezamos também por todas as pessoas que pediram nossas orações, que se recomendaram a nós, especialmente neste momento da consagração e da visita ao Santíssimo. Rezamos por você, querido irmão, querida irmã, não deixe de ligar para nós e deixar também sua intenção. 0300 210 1210. Unidos como família dos devotos, nós nos colocamos diante da presença de Jesus. E nele nós vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Os nossos olhos contemplam o pão da vida sobre o altar, a Eucaristia, que é a maior bênção, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo, e é a grande bênção que transborda de seu amor para nós. Cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha
minha fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus, o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Do céu lhes destes o pão, que contém todo sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus retorna ao Sacrário, onde permanece a nossa espera. Cantemos. Jesus Cristo é o Senhor, Jesus Cristo é o Senhor, glória a Ti, Senhor, da nossa vida Ele é o Senhor, da nossa vida Ele é o Senhor, da nossa vida Ele é o Senhor, glória a Ti, Senhor. Jesus Cristo é o Senhor, o Senhor, Jesus Cristo é o Senhor, glória a Ti, Senhor. Sentados, vamos acolher a mensagem missionária e catequética do nosso querido missionário redentorista, Padre Alberto Pascotto. Ouçamos. Caro irmão Ian, e saúdo os ministros Paulo e Wilson. Quero saudar cada um de vocês que está aqui presente na Basílica Histórica. Bem-vindos, sintam-se bem na casa de Deus. Meu irmão, minha irmã que acompanha pela TV Aparecida, um abraço especial para você, onde você estiver, rezando conosco neste momento. Estamos na Semana Santa.
Estamos nesses dias refletindo sobre as dores de Nossa Senhora. Hoje, dia 25 de março, se não fosse na Semana Santa, nós estaríamos celebrando a festa da Anunciação do Senhor. Daqui 9 meses é o Natal, né? Então seria a festa da Anunciação. Mas, devido à Semana Santa, a Igreja colocou a festa da Anunciação no próximo dia 8 de abril, na segunda-feira, depois da semana da Páscoa. Mas Nossa Senhora, ela está presente no meio de nós. Ela é mãe. Concebeu pelo Espírito Santo o Filho de Deus. E hoje nós contemplamos a dor de Maria, a morte de Jesus na cruz. Uma mãe inocente, pura, imaculada, assistindo o filho sendo crucificado. Só pela graça, pela fé, que ela conseguiu ficar de pé. E Santo Afonso chama Maria como a rainha dos mártires, por causa da duração e da intensidade de suas dores. A duração da dor de Maria foi a vida toda, porque sentia que Jesus foi rejeitado por eles naquele tempo e por nós, pelos nossos pecados. O Evangelho de João fala assim, no capítulo 19, a mãe de Jesus, a irmã da mãe dele, Maria de Cleofas, e Maria Madalena estavam junto à cruz. Jesus viu a mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava. Disse então a mãe: mulher, eis aí o seu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí a sua mãe. E dessa hora em diante, o discípulo a recebeu em sua casa. Santo Afonso, meditando sobre essas dores de Nossa Senhora, ele diz 3 frases. Maria assistiu à agonia de seu filho na cruz. Como que ele aguentou? Ficou de pé. Maria certamente pensava: Deus vai dar um jeito. Deus vai dar um jeito em tudo isso. Deus é mais do que esse sofrimento, essa dor. Meu filho é inocente. Outra frase de Santo Afonso: Maria não pôde aliviar as dores de seu filho. Quando Jesus dizia: eu tenho sede, Maria não pôde aliviar. Quando Jesus falou: meu Deus, por que me abandonaste? Ela estava aí, mas ele sentiu o abandono. Jesus foi solidário às dores nossas, aos gritos de desespero que nós temos também. Por que que Deus me abandona? Deus não abandona. Maria presenciou quando Jesus falou: Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. Maria, ao pé da cruz de Santo Afonso, é uma mãe espiritual, conforme acabamos de escutar. Mulher, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. Quem são esses filhos? Somos nós. João representava cada um de nós. Nós recebemos a maternidade espiritual. Ao pé da cruz é uma mãe espiritual. Por que tanta dor? Por que tanto sofrimento? Por que que Deus escolheu o caminho da dor, do sofrimento? Por que Maria, a inocente, a imaculada, passou por tanta dor? Para mostrar para mim, para você, o grande amor.
olhe para a cruz, olhe para Maria. Esta é a minha grande prova, disse Jesus. Maria pode dizer para cada um, esta é a grande prova que eu amo você. Ninguém te ama como eu, Jesus fala, e Maria fala para cada um de nós, ninguém ama você como eu amo. E o sofrimento é a maior prova de amor. A mãe que dá a vida pelo filho, o pai que gasta seus dias para a educação dos filhos, né? Vamos ser agradecidos. Obrigado à mãe por tanto amor e carinho. Obrigado porque a senhora me ama e me quer levar até Jesus. Eu quero deixar o pecado que causou tanto sofrimento, tanta dor. Eu quero viver na amizade com Deus, no amor ao próximo. Por isso eu convido a todos de pé a cantar. A dor ainda cresce quando reparais que expira Jesus, bendita sejais. A dor ainda cresce quando reparais que expira Jesus, bendita sejais, bendita. Elevemos nossos louvores à Virgem Maria. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade, as promessas e sua misericórdia representam os motivos de nossa alegria. Senhora Aparecida, nossa querida mãe padroeira, mãe das dores, louvamos, acabamos de louvar e adorar o vosso Filho bendito, que nos abençoou na Santa Eucaristia. Agora, neste momento, nós nos unimos a vós, em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus, por todas as graças que, por vossa intercessão, temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações, hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos de mão sem nada. Acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Queridos irmãos e irmãs, acompanhemos com fé este momento de bênção da água e agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água
a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito, da água e do Espírito Santo nos fizestes renascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua a força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento de seus filhinhos. Que elas alcancem a graça do Santo Batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. E neste momento nós queremos abrir o nosso coração e estender nossas mãos em direção à imagem da Padroeira do Brasil. Renovemos nossa fé, nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos pela pátria, ó Senhora da Conceição Aparecida. Mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe das Dores, pela intercessão de São José, desça sobre você, sobre sua família, sobre os doentes, a bênção, a saúde, paz, a força de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçam na paz do Senhor, com a proteção materna da Virgem Maria. Graças a Deus. Uma salva de palmas à Senhora Aparecida. Salve, Rainha! Salve, Padroeira do Brasil. Querido irmão, querida irmã, muito obrigado pela sua presença. Você que rezou conosco aqui na Basílica Histórica,
Também agradecemos a você que nos acompanhou pela TV Aparecida e pelo portal A12.com. Permaneça conosco em nossa programação. É bom estar onde a mãe está. Cantemos o canto final. Eu canto louvando Maria, minha mãe, a